35 anos de mercado. É referência no mercado nacional. Aqui é a Odorize, onde você vai conseguir montar o seu banheiro com aquele conforto, com aquele bom gosto. Aqui você vai encontrar tudo, não é, Vladson? Vai encontrar tudo, Andréia. A gente tem assim móveis sob medida. Então, tu imagina o seguinte: qualquer formato de tampo, qualquer tipo de acabamento, e além de toda essa variedade de opções, a gente entrega com espelho, com pedra, com a parte elétrica, com a parte hidráulica. O cliente não se preocupa com nada. Uma diversidade de produtos. As cubas, tem vários modelos de cubas, né, Vlad? São mais de 100 modelos de cuba. Então, torneiras, o maior showroom do Brasil de móvel sob medida de banheiro, né? Então, Porto Alegre tem esse privilégio de a gente poder oferecer um móvel para banheiro específico com 35 anos de experiência na fabricação. Sem falar o número de acessórios que o cliente pode escolher também. Uma variedade enorme, sempre com a garantia de durabilidade, porque não adianta ser só bonito, tem que ser bonito e durável. Um banheiro é um ambiente agressivo, então a beleza é importante, mas também é muito importante a durabilidade. Durabilidade, bom gosto principalmente. Então você tem que vir aqui conhecer e é na Lucas. Na Lucas de Oliveira, 2156, no telefone 3388-6296. Sem lembrar, também tem que lembrar também as formas de pagamento também para você que vem aqui montar o seu banheiro. Sempre condições especiais. Então vem para cá, não perde tempo.